Fala galera, beleza? Eu comprei essa boia aí para substituir uma boia da Tigre que tava com água dentro. No dia que eu fui limpar a caixa d'água e acabou que depois de uns dias eu percebi que quando a gente ia tomar banho ou ligava a máquina de lavar roupas, começava a tremer tudo aqui dentro de casa, as paredes. E aí eu subi lá na casa e fui ver que a boia tava nessas condições aí. Provavelmente essa boia da Manco aí não aguenta a pressão da água e acaba tremendo tudo. Resolvido comprando uma outra boia aí diferente.